Listo, Luis. ¿Cómo está el equipo después de la derrota del día miércoles ante Millonarios? ¿Cómo están anímicamente? ¿Quién hablaba entre ustedes como líderes del grupo? No, el equipo, obviamente, el día de hoy está haciendo esa transición después de haber obtenido ese resultado negativo de local, porque teníamos como consigna grupal en estos cuadrangulares sacar todos los puntos de local y bueno, infortunadamente no se pudo y como todo y como pasa en la vida en el fútbol, ahora toca cambio de planes y toca ir a buscar por fuera lo que perdimos acá en casa. Pero el grupo bien, anímicamente está tranquilo y con esa fortaleza mental para poder contrarrestar esta situación. Luis, hay que sumar de tres, ustedes ya conocen el rival. ¿Cómo se imagina que será el desarrollo del partido mañana en el Campín? Sí, yo creo que va a ser un lindo partido, un partido de equipos que les gusta la pelota, que tienen buen poder ofensivo, que tienen buen manejo de balón, y creería yo que será un partido abierto, un partido de dos equipos que quieren llegar a la final y que van a ir por los tres puntos que los tengan en ese camino, ¿no? Que lo sigan llevando por esa senda tras ese sueño y objetivo. ¿Qué zonas se deben fortalecer más? ¿Cuál va a ser como la clave del partido mañana en el Campín? No, yo creo que la clave del partido o la zona donde va a ser fuerte es la zona medular. Hay que tener las líneas juntas porque ellos tienen esa virtud, ese buen manejo de balón, y desde ahí distribuyen para tener esa claridad en la parte delantera. Entonces creo que va a ser una zona importante en el compromiso. Y por último, Luis, un mensaje para la hinchada, para que digamos que todavía esté con la frente en alto y digamos que no se ha perdido la guerra, solamente se perdió un partido. Sí, es un partido importante, sí, y obviamente a la hinchada, que saben que esto es América y que este grupo va a dar todo hasta el final para lograr ese objetivo. Tenemos tres partidos por delante. Ellos vinieron acá y nos ganaron, y ahora nos toca a nosotros ir y hacer lo mismo en la casa de ellos. Entonces, que no, que sigan que sigamos todos con esa fe, con esa disposición de esa buena energía para poder lograr que todo fluya a favor de nuestro equipo, ¿no? Entonces, al hinchada que siga alentando como lo ha hecho siempre, ahí incondicional. Listo, Luis, muchas gracias. Profe Juliano, ¿qué se debe replantear del partido ante el equipo ante Millonarios? ¿Será Isabelista Ramos o manejarán un doble 9 en la zona de ataque? Por favor, repete la segunda parte que no te entendí. ¿Será Isabelista Adrián Ramos o será doble 9 en la zona de ataque? Bueno, posso te adelantar isto, não? Pero conhecemos a convocatória, são 18, temos apenas um câmbio, Lúcio retorna, não? La nómina. A princípio, a estrutura da equipe vai se manter a mesma, não sei se é a mesma com os mesmos jogadores, pero é a mesma. Vamos com. Como começamos contra Milionários acá, o primeiro jogo. Agora, se vai ser os mesmos jogadores ou vai ter algum câmbio, aí já é com o Profe Guima, não é comigo. Profe, que hacer de distinto para sumar em Bogotá, como já se, digamos que, partido passado, em Campín, e seguir por la lucha por el primer lugar del grupo? Bueno, isto é como falei para os muchachos ao terminar a partida acá, não? Quando se joga uma partida assim contra Milionário, é um clássico, não? E esses tipos de jogos. Yo particularmente me gusto mucho de este tipo de juegos porque en estos juegos todo puede pasar. Así como anteayer jugamos y no merecimos perder, hicimos una gran partida. Ellos consiguieron hacer un gol temprano, muy temprano, que los benefició en un cierto aspecto. Perdimos un penal y en partidos así es crucial. Pero son cosas que pasan, eso es fútbol. Y así como perdimos anteayer, podemos ir a Bogotá y hacer un gran juego. La verdad que nos sorprendió, me pareció bastante rara la manera con que Millonarios jugó, ¿no? Desde que estoy acá en Colombia,
não mirei ainda na equipe de Gamero jogar com na linha de 5, com 3 volantes de marca. Pelo futebol. Ele esse e saiu bem, ganhou, e o que vale futebol são 3 pontos. Agora para Bogotá, o planteamento de nós outros vai ser praticamente o mesmo. Vamos a ganhar, vamos a jogar para ganhar o jogo, até porque temos que ganhar, não? Para mesmo ganhando, se não me engano, não dependemos somente de nós outros. Temos que ganhar e ainda torcer por algum outro resultado nas próximas 2 partidas. Então, a princípio, é ir a Bogotá, ganhar, e depois de terminar esta quarta fecha, mirar o que vai passar. E estamos muito otimistas, estamos seguros que podemos ir allá e lograr um resultado positivo. ¿Cuál va a ser como la clave para el partido de mañana? ¿Qué va a ser lo más importante? ¿Cuál es la zona en la que América debe imponerse para, digamos que, sí sacar el resultado a favor? La clave para mañana es acá, es mental, ¿no? Entrenado, ya estamos. Trabajo táctico ya está hecho. La modelo de juego, concepto de juego, todos ya saben cómo hacemos. Entrenar, prácticamente, no entrenamos. De 2 dias para cá foi só descanso, recuperação e alimentação. Então o mais importante é estar forte mentalmente. Nós outros estando forte mentalmente, eu creio que a equipe que estiver mais forte mentalmente neste jogo de manhã vai lograr os 3 pontos. Profe, se cambiará o esquema táctico buscando superioridade no meio campo, tendo em conta que Millonarios é o melhor equipo de la liga em espaço reduzido e em passes progressivos? Não vamos cambiar o sistema tático, até porque no último jogo a Millonarios teve a superioridade depois que fizemos um câmbio no segundo tempo, porque estava com 3 homens de marcação na meia cancha. Foi um jogo no primeiro tempo bastante aberto, onde nós outros tentamos proponer. Eu creio que quando terminou o jogo tivemos um pouco mais de possessão de balão, não? Em torno de 55-60%. E vamos allá para ser o mesmo. Nós outros temos um jogo bastante vertical, temos uma transição lateral de balão em torno de 4 a 5 segundos. Poucas equipes em Colômbia têm esta transição, nem Millonarios tem. A transição de Millonarios em torno de 5 a 6 segundos, e a de nós outros é de 4 a 5. Nacional, Atlético Nacional chega um pouquinho cerca, mas essa transição lateral e frontal, a mais rápida é de nós outros. E temos que ser um pouco mais efetivos, não? Criar e conseguir fazer os gols. Isso que vamos buscar. Você crê que no partido passado faltou jerarquia para ganhar o partido em casa? E que siga a hinchada para o compromisso que vem no Campín? Não, a jerarquia não, porque na verdade, nós outros tentamos, não? Nós outros fomos agressivos. Primeiro tempo passamos por arriba. Hicimos uma partida excelente. No primeiro tempo foi excelente. O que passou foi que tomamos um gol muito temprano. E aí o jogo se desenhou para o Millonarios. E nós outros atacamos, tentamos por dentro, por fora, por bandas, balões aéreos, balões por baixo, mas se defenderam bem, tiveram esse mérito de saber se defender bem. E as oportunidades que tivemos não convertimos. Então, hierarquia não, porque os jogadores estão, independente do que passe, os jogadores estão sendo por merecer. Hoje ainda somos a equipe com mais gols, eu creio 35. Não me recordo agora quantos gols tem Millonarios, mas temos 35. E uma das equipes com mais chances criadas reais de gols. Então vamos allá com a mente forte, com otimismo, e sabendo que podemos chegar allá e sair com os 3 pontos. E a mensagem para a hinchada, profe? A mensagem para a hinchada é que se mantenham firmes, que estejam otimistas, que podemos ir allá e lograr os 3 pontos, e isso ainda não terminou, não? Como sempre hablo, o importante é como vai terminar e não como empeça. Acá só temos a agradecer com o apoio que nos deram, mesmo depois do resultado adverso, salimos da cancha aplaudidos pelos índios, e isso nos enche de orgulho, como falamos hoje antes de começar o treinamento. Estamos muito orgulhosos dos jogadores que temos, da luta que estão tendo. Temos jogadores aí com descontados, como Mena, como Barrios, como Nietzsche, que estão com uma gripa muito forte,
e estão jogando aí praticamente descontados, Velasco, Brian, Córdoba, mas estamos aí, estamos na peleia, estamos prontos, que se quedem firmes, que nos apoiem. Eu sei que já não vai poder entrar índios, não, está cerrado para os índios de América, pero o apoio mental é fundamental, pode ter certeza que vamos dar tudo, descer de tudo para conseguir os 3 pontos para nós. Profe, listo, muchas gracias.